palha italiana de leite ninho para você comer de colher. É a nossa receitinha de hoje. Fica extremamente cremosa, maravilhosa e é muito fácil de fazer, tá? Então acompanhem comigo todo o passo a passo. Aqui na panela eu coloquei uma caixinha de leite condensado e 3 colheres de leite ninho. Também pode ser o leite em pó da sua preferência, tá? Não tem problema nenhum. Então, a gente vai misturar tudo aqui, leite em pó, para dissolver no leite condensado, tá? E aí, acrescenta uma caixinha de creme de leite. Lembrando que o fogo ainda tá desligado, tá? Não pode fazer esse processo com o fogo já ligado. Então, primeiro mistura tudo bem misturadinho. Aí, depois sim, é só ligar o fogo e começar o processo de cozimento. Então, tem que mexer sempre, né? Sem parar o meio, as laterais, para não correr o risco de queimar. E assim que levanta a fervura, eu gosto de deixar mais uns 2 ou 3 minutinhos sempre mexendo, tá? Eu percebo que tá no ponto quando começa a desgrudar do fundo da panela. Já vou mostrar pra vocês já já. Mas enquanto isso, vou mexendo e ele já tá bem cremoso, ó. Aqui, tá vendo? Ele já tá soltando do fundo da panela. Esse brigadeiro, eu falo ele porque é brigadeiro, mas eu vou fazer uma palha italiana, então é ela, né? Enfim, vocês estão entendendo, né? Então, vai mexendo, ó. Começou a desgrudar do fundo da panela, eu já desligo. Dou mais uma mexidinha. E agora sim, eu vou acrescentar as bolachas, tá? Ou biscoito, como vocês quiserem chamar. Aqui eu conheço como bolacha. Eu tô usando maisena, essa de maisena. Mas também pode ser aquela bolacha Maria. Não tem problema, fica a sua escolha. E a quantidade também é a gosto, tá? Pode colocar a quantidade que você quiser. Aí, aqui eu gosto de misturar mais um pouquinho. Deixar bem misturadinho e agora sim é só passar para um prato ou para uma travessa. Você pode esperar esfriar ou pode comer quente mesmo, não tem problema nenhum, tá? Depende aí da sua vontade. Gente, isso aqui na TPM cura, salva, eu juro para vocês. Experiência própria. Fica muito bom, muito cremoso, sabe? E ainda por cima coloquei leite ninho e granulado de chocolate branco. Que ficou assim, sensacional, ficou muito bom, gente, sério. Ó, e nem ficou tão molinho, né, ele ficou mais consistentezinho, então dá até pra fazer de corte nesse ponto aqui. Se quiserem mais molinha, pode deixar menos tempo no fogo, tá? Mas é isso, ó, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram e fizerem, me marca lá no Instagram, se inscreve aqui no canal, deixa um comentário, gente, isso é muito importante pra mim, tá? Isso ajuda muito na entrega dos vídeos, tá bom? Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!